Sentindo que suas ferramentas não estão à altura? Confira a minha favorita! Visite a loja WAPS 2V Drum Screwdriver Kit. Com 18 níveis de toque, é perfeito para qualquer coisa, desde projetos de artesanato delicados até reparos pesados. E aquele indicador de carga da bateria? Um verdadeiro salvador! Chega de interrupções no meio dos projetos. Pronto para transformar o seu jogo de DIY? Adquira o seu agora e enfrente esses desafios de frente!